Tá aí uma calça bem fácil de fazer e rápida. Eu usei 1,20 m de viscose. Eu vou dobrar esse viscose no meio, tá? Tô juntando aí orelha com orelha. E vou dividir esse viscose aí no meio, tá? Pra poder cortar frente e costa da minha calça. Vai ficar aí, ó, 1,20 por 75, tá? Dobrado aí no meio. Eu vou usar uma calça jeans como base para esse corte. A partir daí é somente olhar com atenção, tá? Que você vai conseguir compreender o corte e a costura dessa calça. Aí na lateral eu desci o corte reto, tá? Aí em cima, na cintura até embaixo. Depois eu subi o corte, tá? Deixando aí a boca da perna da calça mais estreita. Conforme eu fui subindo, fui deixando um pouquinho mais larga, né? É esse o corte da calça cenoura, tá bom? Ela é mais soltinha aí em cima. No quadril, na coxa, conforme vai descendo, ela vai ficando mais estreita até a boca da calça. Tô cortando aí a parte da frente da calça. Aí em cima eu vou tirar mais ou menos 2 centímetros e vou subir esse corte, tá? Essa aí é a minha frente. Agora eu vou usar novamente a calça para fazer o corte da parte das costas. Como essa calça vai levar elástico na cintura, aí na parte da cintura aí em cima eu tô deixando bem mais largo, tá? Da largura do meu quadril. E vou descer o corte. Conforme eu chegar próximo ao gancho, tá? Eu vou deixar aí a margem de 1 cm para a costura. Aí eu vou deixar um acréscimo de 3 dedos a mais, que eu vou levar o gancho até mais à frente. Uns 3, 4 dedos a mais. Aí eu vou descer o corte, né? Da perna. Afunilando, descendo até embaixo, deixando mais estreitinho, levando até a boca dessa minha calça jeans, que vai ser a minha referência. Aí na lateral vou deixar o corte reto, aí em cima, na cintura e quadril. E aí o procedimento vai ser o mesmo, tá? A boca da perna vai estar bem mais estreitinha. Vou subir o corte, deixando um pouquinho mais largo, levando até aí na altura do quadril. Vou tirar aí mais ou menos uns 2 centímetros e vou levar o corte até aí, do outro lado, tá? Tem aí essas duas faixas que eu vou usar para fazer aí a cintura, o cós. Tá? Dessa calça. Vou usar aí a mesma largura que eu deixei para a cintura da calça. Eu vou usar para esse cós também. Essa faixa, ela vai ter uma largura de 10 centímetros e o comprimento, né, vai ser aí a largura da cintura da sua calça, tá? Para vestir confortavelmente. Porque ela vai passar em um elástico. Agora, costura o gavião frente e costa. Direito com direito, tá? Costura o gavião. Costurado. Agora, você vai colocar aí, ó. Direito com direito. Frente e costa. E vai costurar as laterais. E vai costurar aí entre as pernas.
aquelas faixas que eu vou usar para o cós. Eu vou colocar aí direito com direito e vou costurar as laterais. Lembrando que ela tem, ó, eu diminuí um pouquinho a largura dessa faixa. Deixei 10 centímetros, tá? De largura. Aí, ó, 10 centímetros. Agora eu vou dobrar ela no meio, nesse sentido, para encaixar aí na cintura da calça, tá? Direito com direito, costura com costura das laterais, prende com alfinete toda essa volta, todo esse contorno e costura. Você vai costurar toda essa volta, mais um pedacinho de mais ou menos uns 3 centímetros, você vai deixar aberto e não vai costurar, que é para passar aí o elástico. Ó, costurado. Aí ficou aberto, vou passar um elástico de 4 centímetros de largura, tá? O comprimento do elástico, tá? Vai ser o comprimento que fica confortável aí para sua cintura. Com a ajuda de uma pinça, você vai passar esse elástico por dentro aí do cós. Passado o elástico, agora é só costurar. Aquele pedacinho onde ficou aberto que eu passei o elástico, eu fechei novamente com a costura. Agora em cima, tá? Por toda essa volta aí do cós, com a distância aí de mais ou menos um dedo, 1,5 centímetros, eu vou passar uma costura reta para segurar esse elástico aí, para ele não virar. Vou aproveitar e fazer a bainha com a margem de 1 centímetro. Tá aí, ó, costurado. A calça está pronta, uma calça bem rápida, bem fácil de fazer. A bainha é feita, tá aí, ó, com a margem de 1 centímetro. Uma calça gostosa de usar, tecido bem confortável, né, que é o viscose. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe o like, se inscreva aqui no canal, tá? E até o próximo vídeo.